Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Pois é, hoje nesse vídeo eu vou mostrar para vocês em que Thierry supostamente vai dar uma pausa na sua carreira. Pois é, vocês vão entender o caso logo após a vinheta. Aqui quem fala é Emerson, você está no canal Emerson Isley. Roda a vinheta e vamos ao vídeo. Pois é, rapaziada, antes mesmo de ouvir, eu gostaria de pedir para vocês aqui que estão chegando agora no canal, sejam bem-vindos. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like, porque assim você não vai perder nenhuma notícia que acontece no mundo do Arrocha e da Arrochadeira. E se você gostaria de ficar por dentro de todos os lançamentos, é só me seguir no meu Instagram, que é @EmersonIsley. No último fim de semana, Thierry surpreendeu a todos os fãs e seguidores com uma notícia em uma de suas redes sociais, que logo após a gravação do seu DVD, que vai ser gravado em Goiânia, onde supostamente vai ter a participação de Marília Mendonça, Gustavo Lima e Léo Chaves, ele vai dar uma pausa em sua carreira. Veja o post. E logo de imediato os fãs ficaram eufóricos, querendo saber se isso era verdade ou não. Afinal, Thierry está vivendo dos melhores momentos de sua carreira. Como vocês sabem, algumas pessoas iam achar que isso aí era impossível de acontecer. Já que Thierry está vivendo dos melhores momentos, um dos melhores momentos mesmo. Neste momento, Thierry ia parar sua carreira. Claro, as pessoas ficaram eufóricas de tudo na internet. Logo mais, Thierry foi lá e comentou em um site de fofoca. Veja o comentário dele. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí no comentário de Thierry, ele sim vai dar uma pausa na sua carreira, onde segundo ele aí, como vocês acompanharam, é motivos pessoais e motivos de saúde. Ele também adiantou que na sua pausa ele vai deixar aí um repertório novo pra gente curtir. E de imediato várias pessoas ficaram tristes, mas depois as pessoas passaram a entender porque não adianta sucesso se sua saúde não está bem. E se Thierry vai cuidar de sua saúde, ele está certíssimo. Mas eu não estou aqui para dar minha opinião, gostaria mesmo de ver a sua opinião. Você acha que Thierry fez certo ou Thierry fez errado? Comente aqui embaixo, pois o seu comentário ele é muito importante. Bom, gente, o vídeo vai ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, é só se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificações, deixar o seu like e me seguir no meu Instagram, @EmersonIsley. Muito obrigado e espero você no próximo.